So I recently found out that The Bold Type is airing in Netflix in a bunch of countries, specifically Portugal, which makes me very excited because that's where my family is from. So I'm going to switch languages for a second. Só queria agradecer a toda a gente que tenham visto o Bold Type no Netflix Portugal. Eu penso que nós estamos no top 10 e isso é tão incrível. Muito obrigada. E queria dizer que os meus avós vieram de Portugal aos Estados Unidos para os seus sonhos. E é o meu sonho ter um programa que está a estrear em Portugal, porque não podia ser possível sem os sacrifícios deles. Eu desejo que eles deviam ver tudo o que está acontecendo, mas eu sei que eles estão a ver do céu com orgulho. Então, muito obrigada. E muitos beijinhos a todos. Mua! Saudades de Portugal. So I recently found out that The Bold Type is airing in Netflix in a bunch of countries, specifically Portugal, which makes me very excited because that's where my family is from. So I'm going to switch languages for a second. Só queria